Gazeta apresenta, a partir de agora, um show de atrações. Festa no Interior, o programa mais alegre do seu rádio. Apresentação, Wilson Collin. Boa tarde, meu amigo, boa tarde, minha amiga, muito boa tarde. A partir de agora, muita música, muita alegria. São 1h33, é até as 4 da tarde, nós levando muita música para todos os ouvintes da Gazeta, toda a região do Rio Grande do Sul e mesmo em outros estados. Isto mesmo, a partir de agora, o campeão de audiência, Festa no Interior. Então vamos abrir a parte musical do nosso programa? Vamos com música, tem também convite pra domingueira, tem convite pra baile de kerpe, tem aniversário, a gente fica muito contente, aniversário também de um dos nossos patrocinadores, tá de aniversário, e vamos cantar os parabéns pra ele aqui, quando a gente fizer os aniversários. E às 3 horas é o Cantinho do Amor. Alô meu amigo, alô minha amiga, você solteirão, solteirona, separado, divorciado, você está sozinha, tá pensando coisas até às vezes ruim, não esquente a cabeça, vem aqui, até aqui na Rádio Gazeta, inscreva-se no Cantinho do Amor, você pode ser feliz pro resto da sua vida, arrumando o seu cara à metade, isto mesmo, a gente fica muito contente se você vem aqui e participe do Cantinho do Amor. É, há muitos anos já estamos apresentando o Cantinho do Amor. São exatamente 1h42, meu amigo Thiago Machado, vamos lá, sucesso! Era uma coisa, era uma novidade, né? Porque era o único meio de comunicação que nós começamos a curtir, né? Porque não tinha luz elétrica, não tinha televisão, não tinha nada. A única coisa que nós tínhamos era para escutar o rádio, música, notícia, tudo que acontecia, né? É, o rádio, a gente ficava sabendo através do rádio, né? E hoje continua também, né? É, e nós, por exemplo, aqui, usemos durante o dia inteiro, de manhã cedo à noite. Só desligamos o rádio quando a gente entra para dentro de casa, de noite, para assistir alguma novela, a notícia, assim, né? Mas o rádio é a preferência, é o rádio, né? Ainda continua. Quando eu comecei a escutar o rádio, a minha era as dedicatórias de antigamente, não sei se você lembra, que dava o nome, daí homenageava o aniversariante. Então a gente trabalhava o dia inteiro, de noite tomava um banho, nem chuveiro não tinha, tomava banho num tanque de água, assim, frio mesmo, e depois jantava e ó, lá pro aniversário do fulano lá e dança até 10, 11 horas e daí ó pra casa pra outro dia pro serviço de novo. Nós cansamos de juntar, fazer um bilhetinho e mandar para a rádio e daí marcar as músicas que nós queria, daí nós se reunia a juventude para eles tocar aquelas músicas naquele horário para nós poder dançar. E o que era a rádio naquela época, né? A serventia e o passatempo, né? Que era e é o rádio hoje ainda, né? Naquela época era a comunicação, como é que eu vou dizer? Era mais direta, né? Era, tu escrevia, mandava para a rádio, imediatamente você recebia o retorno. Vez quando eu era solteira, enviei até uma carta pelo ônibus. Eu fui na parada do ônibus aí no asfalto, entreguei pro motorista e ele entregou lá na Rádio Sarandi. O Marino Strack, a dona Ivone, o Marino tá tiradão lá na sombra com o rádio pendurado numa laranjeira, ligado na Gazeta. É um abração para eles, muito obrigado, são grandes ouvintes do programa. O Darcy Mockstein, lá em Ponte Nova, Sarandi, um abração para vocês também. A sua esposa Neuza, é um abraço aí na Ponte Nova, um abraço para vocês. Mas eu era piada, de 8, 10 anos. Meu tio ali tinha a roda d'água, ele tinha um radiozinho pequeno ali, com uma luz. É, então aquilo lá a gente ia escutar aquela vez. Mas isso aí, no tempo que tinha só com roda d'água, aquele dinamozinho pequeno. E ali que a gente escutava o rádio. Farroupilha,
mas era lá de São Paulo. Escutava quando tinha caipira que andava. Notícias, essas coisas, não escutava assim. Ah, aquela vez o Prisola ocupou a Rádio Farroupilha. Noite e o dia, assim, gritando e chamando a atenção do exército. Chamava assim um tal de, era o ministro, Arracão. Me prende o Arracão. E aquela vez era aquela revolta, daí fugindo para o Uruguai. Naquela vez já existia mais rádio, quando foi a expulsão do Jango ali. Ali já tinha mais rádio. O Prisola foi eleito, foi em 1900. Quantos anos o Jorge tem? Foi em 58, quando o Jorge nasceu, daí ele teve que ser feito uma cesariana. Daí ele foi no hospital e daí o doutor Milton, que fez a cesariana, estava lá na prefeitura contando os votos do Prisola. À meia-noite tive que chamar ele para fazer a cirurgia. E eles contando os votos. Daí no outro dia o médico chegou e disse, tem que dar um nome para ele agora de Prisola. Mas daí eu não quis dar o nome de Prisola. Daí foi botado junto Jorge e Leonel. Por isso ele tem o nome de Leonel. É 2:04. É, queremos mandar um abraço lá para a Adriana Sterling e o Quito, lá em Santo Antônio do Planalto. Eles estão parabenizando o município. Dia 20, Santo Antônio do Planalto, Coqueiro do Sul, fizeram aniversário, 23 anos de emancipação, né, Ari? Então depois vamos cantar os parabéns. O município de Santo Antônio do Planalto temos. Geralmente, quando vem a voz para o Brasil, de tardezinha, né? O que vem na TV, eu já sei tudo ali na rádio, né? E daí, jornal eu não assisto quase, né? Só futebol, assim, eu é mais no rádio, né? Aí eu vou na cama, me deito, ligo o rádio, escuto, de noite sempre tem música. Antigamente, eu, quando eu era mais novo, nem luz tinha, mas tinha um rádio velho de pilha. Eu me sentava de noite no escuro, até 10, 11 horas, escutando os caipiras lá de São Paulo cantar. Fala, Zé Bétio. Falo sim. Ele agora vai se apresentar na Rádio Nacional de São Paulo a dupla que canta para a terra e para o céu, Liu e Léo. Programa do Zé Bétio. Eu, quando tinha 13 anos, eu tinha um rádio a pilha. E primeiro era a bateria. Aí depois veio a transformação de rádio a pilha, né? Então aquele rádio tinha um... Era um agricultor ali que ele fez um curso, sabe, de transformação desse negócio de passar um rádio a bateria para pilha, né? E ele fez um rádio assim, era de madeira. Daí ele transformou ele e aquele rádio, então aí era uma beleza. Eu, de noite, jantava, já sabia o horário certinho. Ligava na Record de São Paulo e o Zé Bétio estava falando. Aí vinha o Tonico e Tinoco, vinha o Jacó e Jacózinho, o Lio e Léo, o milionário José Rico. Mas tem tantos que o Canário e Passarinho, o interlocutor da Rádio Record, dizia, fala, Zé Bétio. Daí diz o Zé Bétio, falo sim. A Rádio Record de São Paulo, Tonico e Tinoco se apresentando. E aí largavam a música, era uma beleza. Deus, eu não perdia uma noite. De segunda a sexta-feira, e sábado, daí aí a gente ou se reunia, gurizada, né, aqui ou ali. Mas durante a semana que era de trabalhar, de dia trabalhar, de noite a música. E lá de Marau tem um ouvinte nosso, o seu Honorino Monteiro e a dona Elidin. Um abração para vocês, muito obrigado. Também o Amarildo, a Noeli, todo o pessoal aí. Um abraço para vocês, muito obrigado pela audiência. Tiago, duas músicas de banda lá, Tiago. São 2:51, faltando 9 minutos para iniciar o programa Cantinho do Amor. Vamos lá, sucesso! Eu, 90%, quando estou trabalhando com o trator, estou escutando rádio, né?
eu escuto notícias e música, tudo que tiver na programação eu estou escutando. Né? Eu gosto, é um passatempo trabalhando. Eu passava veneno com capacete e com fone de ouvido também. Quando não tinha cabine, usava o capacete. E daí eu botei o som dele para escutar som, sim. Antes da cabine eu tinha. Já tinha o abafador com alto-falante dentro, né? Agora melhorou, né? Depois que deu, dá menos ronco, né? Menos. Mas eu já tinha antes também isso assim, né? Os abafadores com. Botei um som dentro do telefone. Tirei do telefone e coloquei lá dentro. Eu, quando encato a plantadeira, pode até olhar depois, eu tenho um alarme. Tirei o alarme do ré do trator, coloquei lá dentro. E mais uma luz que liga, me avisando, né? E enchi tudo o espelho, porque lá fora não escuto nada. Tem que visualizar tudo, né? Mas no chiqueiro eu tenho caixa de som, tudo. Rádio de carro adaptado na luz. Os porcos estão tranquilos lá, escutando a rádio. Que até vai menos ração por causa disso. Nós temos até na sala de ordenha, né, também. Tem no pátio, às vezes eu tenho rádio aqui, eu tenho rádio pequeno ali, eu pego junto como é que trabalha. Na safe eu não tenho, porque a safe a gente tem que cuidar mais. É. Vai que estoura lá uma coisa e a gente não escuta, né? E não dá. E agora está com nós aqui o seu Domingos lá de Birubá. O rádio divulga aquilo que é a realidade, né? E a só diferença que tem que o que passa na televisão você enxerga ao vivo. Se é verdade ou não é, a gente não pode dizer nada, né? Eu, TV, eu acho muita violência e... Se eu assisto é o canal Rural, né? Mas assim eu não sou de futebol, aí eu sou fã, né? Aí eu perco até tempo para assistir. Horas e 3 minutos. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, minha amiga. Estamos iniciando o Cantinho do Amor. Você que é solteirão, solteirona, separada, você é divorciada, você está morando sozinha, você quer arrumar um companheiro, uma companheira, então é a oportunidade aqui no Cantinho do Amor. Você vem até aqui na Rádio Gazeta, escreve, dá o seu nome, as suas características e nós aí preservamos sigilosamente. É, então a gente não dá o nome no ar, é só as características. É por isso que está dando certo o Cantinho do Amor. E você pode ser feliz pro resto da sua vida. Eu tenho aqui uma senhora, tem 69 anos, ela quer arrumar um companheiro de 69 anos, até 72, 73, ela mora num bairro aqui de Carazinho, ela tem casa própria, ela tem tudo, só falta aí o maridão. Temos mais um rapaz aqui de Chapada, ele tem 55 anos, ele quer arrumar uma companheira para relacionamento sério, temos o telefone dele aqui também. Temos também aqui uma viúva aposentada, tem casa própria, 59 anos, ela quer arrumar um companheiro que não fuma e não beba, para morar com ele, com ela, isto mesmo, para morar com ela. Temos mais aqui um rapaz, temos dois telefones dele, ele quer arrumar um companheiro, ele é um rapaz novo, novo, e ele quer arrumar um companheiro, ele é viúvo, e temos o telefone dele. Temos mais um rapaz aqui, tem 63 anos, ele quer arrumar um companheiro de 30 até 50 anos. Temos mais aqui, ele é viúvo, tem 60 anos, quer arrumar um companheiro de 55 até 58, Ele mora solito, ele mora sozinho, isto mesmo. Tem casa própria e gosta de ir na igreja. Olha só, ele gosta de ir na igreja, parabéns. Tem mais aqui uma mocinha, 49 anos, ela é viúva, quer arrumar um companheiro de 40 até 60 anos. É isto mesmo. Temos mais um aqui, 50 anos, ela é viúva, ela mora solita, sozinha e quer arrumar um companheiro de 50 até 60 anos. Mais um rapaz aqui tem 37 anos, ele quer uma companheira, ele é 4 anos separados e quer uma companheira para compromisso sério, isto mesmo. Por hoje era só no Cantinho do Amor e sábado que vem tem de novo. Tem bastante gente me imitando, né? Fazendo Cantinho do Coração, o nosso programa é Cantinho do Amor, já é marca registrada, né, Nelly? Marca registrada, aí não tem. Mas aí as pessoas... Estou muito contente e muita audiência das pessoas que moram sozinhas, eles ficam escutando a rádio, ver se não tem nada para eles.
eu pensei em fazer para ajudar as pessoas. Às vezes tem gente que não se conhece nele. E daí eu pensei assim, vou fazer. Comecei meio pequeno, né, o Cantinho do Amor. E agora tá grande. Tá grande, as pessoas vêm até na rádio. Antes eu não precisava ir na rádio, né? É, eu fazia por telefone, mas agora não faço mais por telefone. Daí o telefone não dá, tem que vir aqui na rádio e dar a identidade, tudo certinho, né? E tá dando certo, tá dando certo. Bastante gente tão morando junto, todas as idades. Todas as idades. É, tem aí de 24, 34, 40, 50, 70, tudo que é idade. Ah, porque eu tô sozinho, né? Queria ajeitar uma companheira, mas não é fácil. Existir existe, mas querem só dinheiro, daí. Apareceu, mas é que nem te falei, né? Não é fácil. Pois minha filha diz, abre o olho, pai, nós temos que cuidar. Então é real. Tô com minhas dúvidas. Eu sempre escuto o programa. Sempre. Só não sei ler muita coisa, né? Escrever, tirar os números e pegar nos telefones, essas coisas, não sei muito, né? E a gente tem vergonha de pedir pros estranhos, né? Então, digo, quer saber uma coisa? Que eu vou lá. Me resolvi e fui. Eu só quero arrumar um companheiro, uma pessoa boa, honesto, né? Que sirva de companhia da gente, né? Todas as horas, pra sair, ficar de caseiro também com a gente, né? E pra tomar chimarrão, e no CTG a gente gosta muito, né? Isso aí, as terceira idade. Vai, tá de noite, a gente fica triste, sozinha, né? Às vezes quer sair, não pode, né? E o mais, tem que aguentar sozinha mesmo. Até quando Deus acha que dá, né? Por isso que a gente sempre fala que arrumar um companheiro, mas não sei se é fácil, né? Eu já tive dois, os dois faleceram. Peguei, mas não deu nada certo. Era pessoas comprometidas. Tem muita gente ali que vai ali, tá com outra. Daí nunca mais liguei. Porque eu interessava arrumar uma pessoa, mas pra vir dar encontro na vida, já passei por isso, não adianta. Pessoa séria não existe mais, né? Ou existe? O que que tu me diz? Não existe, né? Não tem. Porque eu nunca encontrei. Eu tentei. Eu tentei uma vez, não. Eu fui enganada de novo, não. Não tem. Outra vez eu não mereça essa pessoa. Sei lá, vai. De quantos anos pode ser, Luísa? A de 49 anos tá aqui, Lorena. Ele vai ligar depois. Luiz, fala o seguinte. Tu liga um pouquinho mais tarde que eu vou procurar aqui com o Wilson aqui, vou anotar o número. E eu te passo ele, tá? Sim. Eu tô encontrando aqui nesse pacote aqui. Zero. Zero de novo. Nove. Dois. É outro, é o nove. Dois. Não, daí tu entra em contato com ela. É. 81. Dois de novo. 25. Zero. Quantos anos? 35. Só um pouquinho, tá? Aguarda aí na linha? Tá bom. Quem ligou foi eu. Ele que botou o telefone dele, não eu fui liguei. Eu. Eu tava me sentindo só. Daí eu liguei na rádio que eu queria uma companheira, que eu expliquei, né? Era viúvo, morava sozinho, e tinha casa própria e tudo, né? E eu tava escutando o programa, sempre escutava. Nós sempre escutamos o programa, né? Eu fui no mercado para comprar umas coisas, para domingo, né? Era sábado de tarde, né? E daí ela ligou e achei que pensei que era comigo, disse, é boa pessoa, ela é calma para falar, não é exagerada nos assuntos, né? E estamos vivendo, estamos aí. Era para ser assim. Era para ser. E nós nos encontramos, mas ele veio aqui na minha casa, daí nós conversamos. Não, daí eu achei que não ia dar certo, né? Só se não conhecia ele, eu tinha até medo, né? Porque eu morava sozinha. E daí foi indo, né? Depois ele ligou de novo, daí ele ligou, eu não respondi.
Daí eu pensei que não ia dar certo. E daí ele ligou de novo e disse, mas não, vou responder. Ele liga tanto e... Daí nós conversamos, né? É. Se acertemos. É, já faz... Em agosto vai fazer 2 anos que estamos vivendo juntos, né? Ele está morando aqui já. É, morando com ela aqui, é. Faço tudo, as caminhadinhas para ela e tudo, né? Se ela precisa fazer, marcar um exame, eu vou. Se ela precisa buscar uma coisa no mercado, porque eu não deixo ela carregar peso, né? Problema dela, né? Então eu vou, pego. Daí pensei, digo, vou mudar de cidade, porque lá onde eu morava, em Ibirubá, morei 66 anos lá. E foi engraçado o nosso encontro. Eu vim aqui, né? Eu não sabia onde é que ela morava, né? Daí o meu cunhado me trouxe aqui, deixou lá na esquina, lá em cima. E daí eu vim procurando aqui. Daí eu perguntei a essa vizinha aqui se não tinha uma senhora que queria vender uma casa, como ela queria vender, né? Daí eu vim como se fosse fazer um negócio, né? E cheguei e... Daí comprei tudo, né? Comprei até o amor dela. E eu tô vivendo bem com ela, tem um... Não falta nada, graças a Deus. Só eu estou pedindo a Deus que a saúde dela melhore, né? Que dê para nós se divertir mais e mais nos bailinhos, né? Solidão é a coisa mais triste do mundo. A gente pensa tudo que é coisa ruim, às vezes, quando a gente está solito, né? A gente acha que a vida termina, né? É, acho que é. Parece que a gente acha que está no fim da vida e não. A vida é a vida mais... A vida é a coisa mais rica do mundo, né? O amor, para nós, é uma significância muito bonita. Amor é a coisa mais linda do mundo. Depois de velho ainda, né? Depois de velho, é. Porque o amor tem que permanecer durante a vida, né? E a gente, estamos encerrando o programa Festa no Interior. Muito boa tarde, senhoras e senhores! A Gazeta acabou de apresentar Festa no Interior. Sábado que vem tem muito mais para você. Boa tarde. Até agora não. Tô esperando. É difícil, mas tem um deles por aí, mas trupicando no outro, mas do meu nível, não. Não desisti, tem um ali no meio nos panos, mas ela não quer vir morar comigo, eu vou na casa dela, não vou, ela quer que eu vou morar com ela. Eu não vou deixar minhas coisinhas que eu tenho aqui, né? Depois quando eu tô doente, vai saber se me dá um pontapé no bumbum. Você sabe a intenção, né? Eu já teve várias que queria. Mas o Vitor disse que vai gente, eu vou ver. Ela tá bom assim, vivendo assim. Ninguém me incomoda, né? Tá, mas a gente, dessa idade, tem que encontrar a coisa certa, porque se pegar errado, vai só se incomodar na vida. E saber onde é que tá isso. É isso.